Salve, salve, galera! Tá aí, ó, Brunão, Rodrigão, Tip, Lucão! Esse é gente fina! É nóis, Lucão! É isso aí, galera, estamos saindo um rolezinho aqui. Vamos tomar chuva ou não? Aí é sacanagem. Não, dá nada. Tá na chuva, é pra se queimar. Isso aí, doido. Tá gravando você. Você é você. Salve, salve. Onde vai? Ah, vai, né? Você vai pro gasolina? Você vai pro gasolina? É, você. Tá piscando aí, Lucão? Tá torrando, tá piscando aí, Lucão? Tá. Depois de se perder, né? Resgatado aqui. Agora deixa as ninjas na frente. Vai, vai embora. É isso aí, galera. Rolezinho com chuva e tudo. O Gordinho, como é que tá de gasolina aí? Ah, ainda vai entrar na reserva. Qualquer coisa dá um troque aí, beleza? Ô Lucão, será que o Alexandre tá lá? Não tá, né? E o Manieri? Não sei onde ele mora. Ah. Eita porra. Na rede de pastor metralha. Policinha, policinha. Passou. Vambora.
Lucão anda pra caramba. O que aconteceu? Tá chovendo. Vai pra onde? Eu não sei. Você quer ir por aqui? Quer voltar na cidade? Quer ir embora? Vamos lá. Ah, dá um rolezinho, pega o retorno lá e. É, vamos lá, pessoal. Vai ter a situação do menino. Eu acho que não, acho, é, mas talvez melhore, mas acho que quando a gente voltar, a gente vai liberar. Ei, vamos voltar? Não, sei, será que tem tido na Araraquara, tá chovendo? Vai tomar o nariz, que é que seu... Calma, Lucão, calma, Lucão. Será que o Araraquara tá chovendo também? Ah, que coisa, tá. Araraquara, você não viu como ficava pra lá? Viu, não sei, não sei não, hein, pelo amor de Deus. Não, daqui eu vou cortar, vou cortar. Você viu o retrovisor que tá acontecendo na minha moto, cara? Hã? Tá desregulando o retrovisor, cara. Ele vai ter que arranjar um jeito de dar uma apertada. Tem, viu? Então, ele em alta velocidade ele mexe, cara. Então, isso que mata. Esse retrovisorzinho é bonito pra caramba. Pena que eles, como eles mexem, eles vão saindo. Eles são mole. Será que tem que apertar o parafuso ali no coisa? Não, aqui, tá, né? Tem que abrir ele pra apertar, cara. Viu? Ó, galera, é o seguinte. Vamos sair desse fundo aqui, passar um pouquinho mais pra frente, porque a gente não consegue enxergar quem vem e quem vai, entendeu? Aí lá na frente ele foi o retorno. Ah, foi o retorno na Babilônia ali? É, na Babilônia, beleza. Esse fundo, beleza. Cara, antes de eu ter vindo já. Mas não é. O problema é com chuva, sem chuva, tá perigoso, não tem jeito. É. Eu tenho ABS, a minha moto para. Não sei se tiver que parar, vocês estão enrolados. Aí. Não para essa porra, não tem jeito. Não, ainda mais essa aguinha com coisa agora com a. E essa é a pior, porque. Essa é a pior? É. A... Não lava, cara. Fica sujeira tudo aí. Fica tudo em cima. Fica mais liso ainda. Isso aí também é uma desgraça, velho. É. Então vamos fazer o seguinte. Vamos dar linha. É. E já seca já. É fome também. Tá no grau, hein? Ó. A gente tão quente que tá, antes de cair no motor já seca. Caralho. Então vamos dar um retorno. Vamos lá. Vamos lá. Aê, agora sim! Vambora!
pessoal. Paramos um pouquinho aí que o Lucão tá sem blusa. Aí, ó. Então. E tá chovendo, a gente vai ter que fazer um retorno aqui mais à frente e retornar aí por causa da chuva. Areia, areia, areia. Tá aí, senhores motovloggers. Lucão sem luva, sem jaqueta, sem calça, na pista. Tá certinho, Lucão. Aí, Lucão, cadê? Esse Lucão é palhaço. Eita, brother! Também não passa disso. Tá tenso esse retrovisor. Mostrar o estado da jaqueta aqui. Só areia. Correndo que nem louco aí, ó. Quem tá correndo? Sim. Acha? Aí, vamos ver a calibragem com Afonso. 26 libras. Tá pouco, hein?
Olha a habilidade, hein? Pneu traseiro. E aí, Afonso, você tem a dizer aí? Tem nada. Então, vou fazer que nem você faz. Tchau, tchau. Gordinho, gordinho. Funerária, tô fora. Vamos fazer rampinha? É isso aí, galera. Obrigado, obrigado pela companhia. Rolê muito da hora. Show de bola. E até o próximo vídeo, meus amigos. Um abraço e com Deus. Tchau, tchau, hein?